Os dois auditórios do Centro de Eventos da UPF foram preenchidos por olhos curiosos, instigantes, ávidos por saber o que estas duas pessoas têm a contar. Eu li os três primeiros livros, que é O Mistério das Aranhas Verdes, O Mistério da Coroa Imperial e esse que é O Mistério das Joias Coloniais. E esse momento de agora estar perto dela, poder trocar uma ideia, o que, que tu acha? Ah, eu acho muito legal e muitas curiosidades que dá pra me tirar com ela. Ana Lee é roteirista de TV e jornalista. Tem que ser uma troca. Acho que o mundo hoje, né, com as redes sociais, né, a internet, a globalização, ele exige essa troca, sabe? De não impor conhecimento, impor fala. É um desafio, né? É um desafio muito grande. Eu acho que o escritor hoje, ele escreve por paixão. Ele não vive ainda da sua arte. Participaram do encontro em Passo Fundo 13 escolas e 1.500 alunos. A gente tem as ações de pré-jornadinha, que não são pré-jornadinha, mas são de leituras prévias das obras, encontro com os agentes de leitura, encontro com os autores, com as crianças, os leitores, nas estações de leitura, culminando no encontro das crianças, dos leitores, com os autores. A recepção dos jovens nestes 3 dias pelo norte do estado impressionou os escritores. Todo envolvimento que a gente faz, ele é significativo. E aqui foi muito bacana ver esses alunos todos assim, dessas cidades tão, tão bacanas, tão preocupadas. E preparadas. E preparadas, e que receberam livros antes, isso é muito bacana. Eu sempre penso que quando você vai para encontrar o seu público, né, o seu leitor, eu acho que antes de tudo é uma troca. Eu não vim aqui para... não sou dona da verdade nem nada, né? E eu acho que muitas vezes a gente recebe até mais do que a gente dá, né? A quinta-feira segue com tempo instável e períodos de nublado com aberturas de sol e chuva no centro-norte, leste, oeste e sudoeste do estado. Nas demais áreas, o dia vai ser de sol e nuvens. No litoral, previsão de ressaca. Porto Alegre, mínima de 11 e máxima de 17 graus. Em Rio Grande, as marcas variam dos 10 aos 16. E em Bagé, mínima de 6 e máxima de 14 graus.